Quando vocês virem palavras com GN, o som dessa palavra é como se fosse um NH. Em italiano existem muitas palavras com GN. Então, por exemplo, montanha, magnésio. Então, mesmo estando escrito com GN, a pronúncia é NH, é nha, nhi, nhi, nhu, nhu. Agora, essa pronúncia dessa sílaba aqui é muito específica. Essa sílaba é lida como li, como na palavra filho, ok? Então anotem aí, tá? Filho, escreve com G-L-I.